Bom, então vamos aqui para o filtro propriamente dito. Então vamos pegar essa planilha, fazer uma cópia dela, copiar aqui no sheet 4, tá? Só que aqui essas informações nós vamos deletar, nós não vamos precisar delas nesse momento. Isso aqui vai ser uma planilha que nós vamos usar um truque. Usar um truque e usar variáveis binárias aqui, 0 e 1. Tá? De que forma? Nós vamos fazer o seguinte. Olha só. O nosso filtro foi em relação aqui. Gênero e turno, né? Tá. Então vamos lá. Gênero e turno. Curso, turma, isso aqui a gente não vai precisar. Então vamos deletar essas colunas. Gênero. Então vamos lá. Vamos inserir uma função lógica aqui, que é a função if. Então a gente coloca igual, tá? Deixa eu vir aqui na função if para ficar mais fácil para você acompanhar. Então venho aqui categoria lógica, essa função if, tá? Então vamos para frente, next. Então o teste. Qual vai ser o teste? Se o A2 for igual ao que está aqui no sheet 3C, tá? Então, se sheet 1, o A2 do sheet 1 for igual ao que está marcado aqui no sheet 3, tá? Recebe 1, se não, recebe 0, tá? Então, ok. Vamos só separar aqui porque um probleminha aqui, ó, masculino, feminino. Então, vamos ter que escrever aqui, tá? Masculino, feminino. Tá? Vamos escrever bonitinho, igual aqui. Diurno, noturno. Perfeito. Aqui no home. Masculino, feminino, diurno, noturno. Beleza. Agora sim a gente consertou. Então, recebeu zero aqui, por quê? Porque eu cliquei em feminino quando essa primeira célula aqui é masculino. Então, veja bem, eu vou clicar aqui masculino, você vai ver que recebe 1, viu? Por que recebeu 1? Porque eu escolhi masculino e essa opção realmente é masculino, então ele aparece o número 1, tá? Então eu vou fazer isso para todos os números, todas as células, perdão. Então como é que eu faço? Essa sheet 2 aqui. Deixa eu ver. Sheet 3. Eu vou fixar aqui o sheet 3. Beleza. Então eu coloco o sinal aqui no cifrão. Tá? No OK. E aí eu venho descendo aqui, ó. Né? Eu vou descendo, descendo, descendo. Tá? Eu posso dar dois cliques aqui, ó. Né? Tá. Todo mundo aqui. Beleza. Vou fazer a mesmíssima coisa pro turno, tá?
Então, eu vou até copiar essa função, só que eu vou ajustar aqui com os parâmetros. O turno, onde está o turno? O turno está aqui, na C4. Então, deixa eu ajustar lá. É de ser C1, é C4. Né? E deixa eu ver se está certinho. Shift 1B2. Shift 1B2. Certo. Perfeito. Essa mesma coisa. Para tudo. Ok. Então ele vai descendo, né? Tá descendo. Tá mudando somente aqui. Aqui não muda. Que é o ponto de comparação aqui. Shift 3 C4. É o que tá aqui. Ótimo. Ok. Beleza. Como que nós vamos fazer o filtro? A nota de física vezes o produto desses dois aqui. Então vai ser igual. Essa célula vezes essa célula vezes essa nota aqui. Beleza. E assim eu faço para todo mundo. Tá? E aqui para estatística a mesma coisa. Né? Para estatística a mesma coisa. Tá? Química também. E computação também. E aqui o total é só somar essa função sum, soma. Vou somar tudo isso daqui. Ok. Repito isso. Espera aí. Então, percebe que está fazendo filtro. Diurno. Tá. Perdão. Diurno feminino. Ah, sim. Claro. O que aconteceu aqui? Que nós temos que fixar as colunas aqui, né? Fixei a coluna, porque tem que multiplicar a coluna A com a coluna B, né? Então, deixa eu corrigir aqui, tá? Aqui mesma coisa, fixei coluna A com a coluna B. Né? Ok, beleza. Então, tá filtrado bonitinho, tá? Tá feito o filtro. Professor, não entendi muito bem esse filtro. É o seguinte, eu vou até marcar aqui com uma cor diferente, azul, e com o fundo amarelo claro aqui, os nossos filtros, tá? É o seguinte, eu multiplicando aqui, ó, recebe 1 quando o turno for
igual àquilo que foi clicado aqui, né? E recebe um também se o gênero for igual ao que foi clicado aqui. Então é o seguinte, 1 vezes 1, 1, está filtrado ali. Se qualquer um dos dois for zero, quer dizer que não pertence, né? Que essa nota não vai entrar no cômputo final. Então eu só tenho aqui, ó, né? Tá vendo? Só aparece aqui. O que eu posso fazer também é colocar. Se for igual a zero, né, fica vazio aqui. Tudo bem, poderia fazer isso, tá? Mas não vai haver necessidade. Então eu vou criar aqui uma variável qualquer x, vou dar valor 1 para ela. 1, 1, 1. Vou encher de números 1. Pronto. Tá? Então eu marco esses dois. Vou fazer um gráfico aqui de dispersão, tá? Scatter. Vou finalizar. Pronto. Tá aí meu gráfico de dispersão. E esse gráfico eu posso copiar e colar lá na nossa página principal, que eu chamei de home. Tá? Vou até diminuir o tamanho aqui para ajustar, vai ficar legal. Chegar um pouquinho para cá. Tá. Vou diminuir o tamanho também aqui desses pontinhos para ficar fácil. Diminuir aqui. Melhor de visualizar, tá? Aí a gente pode dar um zoom aqui também para não perder a visibilidade. Tá fazendo bem rápido, então veja lá, filtrei masculino, vai mudar, tá vendo? Deixa eu filtrar noturno, tá vendo? Tá mudando aqui, ó, automaticamente, viu? Pronto. É isso aí, gente. Acho que para essa primeira aula deu. Tá? Qualquer dúvida, você me manda e-mail, posta aí debaixo do vídeo. Enfim, entre em contato comigo que a gente vai conversando ao longo do tempo aí. Bons estudos e até a próxima aula.